Ô, gente, será que a terceira idade é a melhor idade? A gente sabe que a velhice faz a gente ter mais sabedoria, mas também nos limita a muitas coisas. Isso porque depois dos 60, a tendência é que o nosso corpo sinta mais os efeitos do tempo. De repente, umas dores assim nas costas. Você já está sentindo, né? Umas dores nas costas. Mas nós fizemos essa pergunta para 7 pessoas. E as 7 respostas a gente vai ver agora. Vamos ver juntos? Vamos. Pode rolar. Você já se imaginou bem velhinho? Olha, o termo terceira idade foi criado pela Organização Mundial da Saúde para se referir às pessoas com mais de 60 anos. A verdade é que nem todo mundo pensa na velhice. A maioria vive o presente e, quando se dá conta, já chegou na fase madura da vida. Mas o Bem na Hora quer saber de você. Será que a terceira idade é mesmo a melhor idade? Reunimos os depoimentos de 7 pessoas. Para algumas delas, terceira idade é sinônimo de tempo livre para fazer o que gosta e de liberdade. Meu nome é Ana e eu tenho 83 anos. Para mim, a terceira idade está sendo uma época muito boa, porque agora eu posso me dedicar aos meus artesanatos, fazer crochê, tricô, que eu gosto muito, cuido das minhas plantas, jogo videogame, assisto televisão, descanso, durmo durante o dia. E não tem horário assim fixo para nada. Então, para mim, está sendo muito bom. Sim, a melhor fase da vida da gente é chegar à terceira idade. Chegar à terceira idade é você estar realizada, que você conseguiu fazer tudo o que você planejou na sua vida. Hoje, você está colhendo os frutos do que você viveu. A terceira idade me fez eu mais jovem, me fez feliz, eu vou lá, eu encontro com as minhas amigas, jogo vôlei, vou nos almoço, eu vou dançar também. Eu me senti bem mais nova depois que eu entrei. Eu não sou velha, eu só tenho idade, mas sou nova. Hoje, para mim, a terceira idade, a melhor idade que eu acho. Porque hoje, todo dia, a gente levanta, faz uma caminhada, faz uma... vários exercícios e me sinto muito bem. Sou Mônica Carmen, sou educadora sexual e, na minha opinião, sim, a terceira idade é a melhor fase da nossa vida, porque é aí que alcançamos a nossa estabilidade emocional. Também já não precisamos sair correndo na vida para alcançar êxitos profissionais, porque já vivemos isso. E trazendo um pouco para a minha profissão, eu vejo cada vez mais pessoas de 50, 60, 70, 80 anos entendendo que sim, é permitido viver com qualidade sua vida afetiva e sexual. E vou te dizer mais, nessa época já não tem mais filho tentando abrir a porta. Os netinhos chegam só quando você decide. E uma coisa importante ter claro, que relacionar-se afetivamente e sexualmente nessa idade, nesta fase, nos ajuda muito na manutenção física, na tonicidade do corpo, na elasticidade do corpo, na manutenção do bom humor, na saúde mental. Vale muito a pena viver com qualidade nessa época. Respondendo a pergunta, a terceira idade, ela é a melhor idade se você estiver vivendo ela. É toda a idade que você estiver no momento presente é a melhor idade. Então não é 60, 70, 50 anos. É a melhor idade, é aquela que se vive. Sim, eu acredito que a terceira idade é a melhor idade. Mas isso só para as pessoas que não permitem que a idade seja um peso nos seus ombros. A gente tem que valorizar tudo aquilo de bom que o tempo nos traz, mas também prestarmos atenção nos sabores dessas experiências. O resultado foi unânime. Todos acreditam que a terceira idade é, sim, a melhor idade. Então, bora ser feliz. Pois é, nós temos unanimidade, Deborah. Unanimidade, você viu? 7-0 ali, Zé. 7-0. As respostas, 7-0. As 7 respostas apontaram que a terceira idade é a melhor idade. Agora chegou a sua vez de dar seu voto. Você também acha que é? Eu também acho, Zé. Eu também acho. Eu tenho... o quê? O que é aquilo ali? Vixe! Você está na terceira idade. Eu tenho 63 anos.
Ah, eu tô achando engraçado ali, ó. Ô Zé, não, eu também acho. Eu acho, sabe por quê? Porque como a acho que foi a Nisa que falou, ou foi a Deise falou agora no final, que na terceira idade você não tem mais preocupação. E assim, é a melhor idade se você não der como um peso, né? Eu acho que eu quero chegar bem na terceira idade. Que bom. Eu também. Eu tenho 63, estou na terceira idade. Eu tava lendo a sua fala. A minha fala, né? E você sabe, pinta algumas dores, gosta, tá, de vez em quando, tá, mas é normal. Bom, talvez a gente não tenha mais a disposição que tinha antes. Exatamente. Mas a gente se sente mais completo. Eu acho agora que é a melhor idade, porque você já criou seus filhos, agora você vai aproveitar a vida de uma outra forma, né? Exatamente. Não tem tanta preocupação, então, tem mais tempo para você. Eu também acredito que sim, que a terceira idade é a melhor idade. E agora, para fechar a pesquisa, vamos ouvir o VAR. Será? A voz do além, do aquém. Oi! E o VAR, o que decidiu? Demorou, para de ler a fala. Eu vi ali, demorou. Eu tenho 63 anos. Eu falei, será que eu já tenho 63? Mas você tá falando. 61. Ah, tá chegando. E aí, você acha o quê, Flávio? Você também acredita que a terceira idade é a melhor idade? Olha, eu sou o porta-voz das 23 pessoas aqui do VAR. Uhum. E nós temos a seguinte opinião. Vai. Nós vamos chancelar essa unanimidade. A terceira idade é a melhor idade. Oba! Mais três respostas. Tá vendo? Mais 23 respostas, mais 23, né? 25, caramba, né? Minha, 25, sua? A minha, a sua, mais 7, 32. Ah, nossa! Para, não sei fazer conta, coisa, não. Que coisa. Que legal. Então, unanimidade mesmo.